Mombasa, dia 22 de abril de 2020. Estamos visualizando aqui a barragem situada no sítio Amontada, mais conhecida pelo nome do seu primeiro proprietário, o seu Salles. E por isso a Guitacuja ficou conhecida em Mombasa como Barragem do Salles. É o segundo paredão de barragem no leito do rio Manabuiú após o açude Serafim Dias. Ela se encontra sangrando aqui em pouco conteúdo, mas não pelas águas vindas do açude Serafim Dias, e sim pelas chuvas que caíram na parte que abrange a cidade de Mombasa. E através desse paredão é que faz com que as águas fiquem represadas até o trecho que abrange a cidade de Mombasa. Mas infelizmente, como todos sabem, essas águas são impuras para o banho, para o consumo humano, porque todo o sistema de esgoto da cidade é jogado no leito nesse trecho desse rio. Barragem essa que já fez a alegria de muita gente aqui. Nos anos 70, muitos invernos que corresponderam, rio correndo água à vontade. 74, essa barragem chegou a arrumar. Aquele ano que foi de enchente, o maior que tem registro no nosso sertão, parte da parede dela não resistiu, essa parte mais baixa aqui, ó. Quanto à construção dessa barragem, não tenho ainda dados referentes ao ano que ela foi construída. Sei que a barragem de Mais São José foi construída no ano de 1951. A barragem do Jardim fica após essa, foi construída em 1960. Depois do açude Serafim Dias, essa barragem recebeu um afluente, que são as águas do açude do Recreio, que sangrou pela última vez no ano de 2011. Infelizmente, essa barragem se encontra assoreada, o efeito causado pelas últimas enchentes, e consequentemente diminui a vazão da mesma. Isso é lamentável.